Atenção! Eu já volto falando sobre o caso de ontem que aconteceu e chocou muita gente da região sul, que foi a chuva forte arrancando teto de prédio de escola, residência e também, né, o que chamou a atenção foi esse prédio dessa escola aqui, ó, onde o seu teto acabou sendo arrancado. Uma escola municipal aqui da capital. E eu vou convidar agora o Tenente Coronel Matos, que vai falar um pouquinho pra gente sobre, né, esse efeito que a chuva causou. E os cuidados também que a gente tem que ter, porque tem que estar preparado para esse tipo de evento. É isso. Seja muito bem-vindo, Tenente Coronel Matos, ao Estúdio Na Mira. Bom dia, obrigado, bom dia. É bom estar aqui com vocês. Preparados nós devemos sempre estar, né? A preparação ela é uma situação principal, uma atitude principal que devemos ter, né? Principalmente nesse período de chuvas. Essa situação de ontem é um caso atípico, um caso pontual, já aconteceu dias atrás, no dia 28 de novembro, aqui, mais na região central, e que pode acontecer nesse período aí, início do período chuvoso, novembro até meados de dezembro, nessa nossa região aqui no Tocantins. Então, a população deve estar preparada, e por isso que a gente está aqui para informar e discutir essa situação. E aí, Tenente Coronel, o que chama a atenção é porque nessa mesma época do ano, né, há anos anteriores, a chuva estaria um pouco mais forte. E o curioso é porque está sendo bem pontual em algumas localidades, não está sendo de forma geral esse período chuvoso. Então as pessoas acabam subestimando. Ah, não vai chover mais, ah, está demorando demais, e acabam não se preparando. Isso a gente fala estruturalmente, né, que muitas vezes o reforço ali na sua residência com o teto, algum reparo que precisa ser feito no telhado e acaba não se preparando para esse tipo de fenômeno, o que acaba prejudicando também, né? Sim, exatamente. Na nossa região, no período de seca, no período de estiagem, né, que se estende lá de junho até aí meados de outubro, acontece muitos ventos, às vezes até com rajadas de vento até 30 km por hora ou superior, e aí acaba carreando para o telhado muita sujeira que precisa ser manutenido no início das chuvas. Então, o que é recomendado? Nesse período, logo de início, fazer um reparo nos telhados, reforçar, né, as estruturas do telhado, seja ele metálico, seja ele de madeira, né, telha de cimento, telha de metal ou telha de barro. Todo e qualquer telhado precisa ser reforçado, as pessoas precisam ter cuidado para com isso, para evitar esse tipo de situação. Parece que a situação aqui é um pouco diferente, mas qualquer situação, não estou falando que o pessoal não tenha reforçado o telhado aqui, não sei da situação em si desse prédio ou dos prédios aqui próximos, mas é uma forma de evitar. É claro que a situação de ontem, a situação do dia 28 de novembro, com situações bem pontuais em locais específicos, até a meteorologia tem dificuldade de prever, porque foi numa zona bem estreita. Se você observar em outras áreas a leste e a oeste, não aconteceu a ventania ou próximo. Então foi uma situação bem pontual. Para quem gosta de verificar, se você observar no site wind.com, você observa que a velocidade... wind.com, DY no final. Você observa que no horário o mapa ele muda de cor, de uma determinada a cor mais púrpura. Indica uma velocidade um pouco mais rápida do vento, ela muda repetidamente e depois volta para o normal. Em torno de, talvez a população lá pode me confirmar, em torno de 5 a 6 minutos que foi essa velocidade de vento com as chuvas. Então é importante que a população esteja preparada, saber o que fazer em situações emergenciais. A gente observa que às vezes o que faz a diferença em situações assim é a nossa preparação para enfrentar a emergência. Só vamos citar um exemplo. Um terremoto no Haiti e um terremoto no Japão, eles causam um estrago muito maior no Haiti do que no Japão. Por quê? Porque no Japão foi um terremoto mais forte? Não, porque a preparação do povo japonês é muito maior do que do povo haitiano, tanto na questão de forma de abordagem, de comportamento, quanto na questão de estrutural também. E sobre essa onda de calor? Porque falaram que ontem encerraria, né? E aí a gente foi pego de surpresa pontualmente, né? Até janelas foram quebradas e
tem alguma novidade sobre essa onda de calor, se vai permanecer, né, se ela, se vai realmente começar a temporada de chuva aí, para que o pessoal de casa possa, né, se preparar, se realmente acabou ontem essa onda de calor. A Defesa Civil Nacional, Defesa Civil Estadual e Municipal, elas têm emitido alerta, e eu até recomendo à população que, se você quiser receber um alerta da Defesa Civil Nacional, mande um SMS com o número 40, para o número 40199. 40199. Com o seu CEP, só colocar o seu CEP, tá? Ah, se você mora na zona rural, coloca o CEP mais próximo ali da tua residência, para você receber os alertas. Quanto à onda de calor... Ah, então cada vez que acontecer algo parecido, já vem um alerta chega no celular, chega o alerta para você, no seu celular. 40199. 40, um número acrescentado com o número 199, que é o número de emergência da Defesa Civil. Uhum. Então você manda lá... esses alertas de onda de calor, tempestade, vai chegar para você no seu celular. Uhum. Sobre a onda de calor, a Defesa Civil ela tem lançado vários alertas sobre a onda de calor. Se for permanecer, lembramos que nós passamos 3 anos aí no período La Niña e estamos aí iniciando o El Niño. Então, esses eventos diferentes podem acontecer em razão desse início do El Niño, que é um fenômeno que acontece em razão do aquecimento das águas do Oceano Pacífico, aqui na região a oeste do Chile e Peru. E aí essa situação pode estar sendo informada pela Defesa Civil, pode chegar no seu celular, na sua residência, onde você estiver, essa informação para você. Tenente, eu quero agradecer ao Tenente Coronel Matos, né, que veio aqui representando o Corpo de Bombeiros para passar essas dicas para você de casa. Se prepare, porque pode vir piores. Então a gente agradece a sua participação e dizer que aqui nós estamos de prontidão, prontos para receber o senhor e toda a sua equipe, tá? Nós é que agradecemos e a emergência liga 193 Corpo de Bombeiros ou 199 Defesa Civil. Então tá aí, o Tenente Coronel Matos, muito obrigado, participando aqui do Na Mira, esclarecendo dúvidas a você de casa, em ótima participação.